Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Duílio da Ducauto Mecânica. Beleza? Aqui pessoal, tá apresentando aqui um probleminha em comum aqui, ó. Isso aqui é uma S10 das antigas aí, 2005, né pessoal? Executive. Era mais completinha da época, né? Então pessoal, peguei esse carro hoje, né, pra dar uma volta. E peguei um problemazinho, pessoal, muito incomum, hein, de acontecer. Ele ficou batendo aqui como se fosse problema aqui na nossa pastilha, né? Quando a pastilha chega a bater aqui, ó, na manga de eixo, ó. Pastilha aqui, ó. Essa aqui é a pastilha de freio. E aqui é a manga de eixo, né? Essa parte aqui da manga de eixo. Tá? E aqui é a nossa pinça de freio. Ó, a pastilha aqui. Essa aqui é a molinha que faz a pressão aqui, pessoal, para ela não bater, né? Beleza? Tá, pessoal, aí como fosse um problema de bieleta, né? De bucha, pivô batendo, mas era um problema mais complexo, né? E quando eu tirei essa roda aqui, pessoal, eu já notei que o chumbo da roda tinha sido arrancado, né, pessoal? Que a roda tá aqui, eu não vou conseguir mostrar pra vocês. Mas depois, se for possível, eu vou mostrar um short aí, pessoal, que arrancou a pinça, né? Que a pinça arrancou o chumbo da roda, né, pessoal? Ó, dá uma olhada aqui, ó. Aí eu fiquei olhando isso aqui, pessoal, e não tinha visto ainda o nosso problema aqui, ó. A pinça tava batendo na roda quando freava, né, pessoal? Olha o que aconteceu aqui, ó. Aqui, pessoal, ó, a roda, o parafuso que segura. Vou chamar pra cá. Esse aqui é a pinça. Esse aqui é o parafuso que segura a nossa pinça de freio na manga de eixo aqui, tá, pessoal? Ó, dá uma olhada aqui, ó. Tô falando besteira aqui, não é manga de eixo, pessoal. Não vou saber falar o nome disso aqui, mas é o suporte aqui onde vai a pinça, tá? Desculpa aí. Vamos chamar de suporte isso aqui. Eu não sei o nome certo. Tá, pessoal? Olha o que aconteceu aí. Vai ser ruim de focar, hein, pessoal. Mas, deixa eu ver aqui. Ó, pessoal, mas tá fácil aqui de ver, ó. Parafuso aqui, ó. A situação aqui, ó. Eu não desmontei nada, tá, pessoal? Apenas o parafuso quebrou. Aí, vou tentar, ó. A situação aqui, ó. Passar a chave de fenda aqui, ó. Olha aí, pessoal. Olha a situação aí. Tá? Eu não sei ainda, pessoal, o tamanho da dimensão aqui do estrago, né? O que aconteceu. Se eu vou perder as pastilhas de freio, que fazia pouco tempo ter sido trocado. Tá, pessoal? Eu vou estar desmontando aqui, né? Fazer o procedimento correto aqui. Abrindo a sangria aqui, enfaixar a nossa pastilha, né? Para não retornar o fluido de freio pro reservatório. Tá, pessoal? Se for possível aqui, ó, tá mostrando as etapas. Para sacar e se vai ser possível tirar esse parafuso aqui do nosso suporte, da pinça de freio. Tá, pessoal? Problemazinho aí, ó, muito incomum, hein, pessoal? Nunca tinha visto, né? Já 17 anos que mexo com carro, né, pessoal? E nunca tinha visto uma situação dessa, né? Chegar a quebrar o parafuso aqui, né? Tá certo que o carro é grande, é pesado, né, pessoal? Mas se acontece aqui, tá, pessoal? É efeito da fadiga, né? Fadiga, o carro pesado aqui, né? E todo o esforço tá sendo lançado aqui nesse parafuso, né, pessoal? Imagina aí o estresse que ele tava sofrendo aí ao longo dos 20 anos. Tá, pessoal? É muito legal a dica aqui, tá, pessoal? Porque é muito incomum, ó. Olha a situação, ó. Ó, pessoal, esse barulho aqui que eu tava ouvindo, ó. Só que quando freava, aí a pinça batia na roda aqui, ó. Ficava batendo na roda, ó. Lembrando, pessoal, que eu não desmontei nada ainda, hein? Só tirei a roda, mais nada, né? E a nossa tampinha aqui, ó. Tá? Que cobre aqui o nosso sangrador, ó, pessoal. Beleza, pessoal? Eu vou começar a desmontar agora, tá? E seguindo o vídeo, pessoal, vou estar fazendo mais alguma coisa aí, um shorts aí, para mostrar para você a nossa dificuldade aqui de resolver esse problema, tá, pessoal? Problema aqui, ó, muito incomum, hein? Muito incomum mesmo, tá, pessoal? E quem gostou, se foi útil para você, pessoal, se for possível, se inscreve aí no nosso canal, dá uma fortalecida aí, comenta se for possível. Beleza? Deus abençoe, muito obrigado.